Comissão Nacional das Eleições, Horas Nera Dau, Hala Educação Cívica e a Município São José Rua, na Região Especial do Ecuse. O Subá, eleitores de Muruansira, a tu participa, o de Rona, no acompanha de dia, quando há processo de recenseamento, campanha eleitoral, no o ensato vota. O Sumos vai participar de Sira, ele o eleitores de Muruansira, a tu cuidar o Tebes e a momento campanha eleitoral, la bele usa, lhe fuan macas, lori atacamalu.